Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Thiago Henrique. Hoje eu quero estar conversando sobre um assunto diferente, né? Sobre bromélias, né? Na verdade é sobre essa bromélia aqui, que ela é mais uma espécie de tilândsia, né? Conhecida como barba de velho. Olha como que ela é linda, né? O pessoal tem me perguntado muito, né? Pra que que serve, né? A princípio a gente pega de enfeite, né? Porque a gente pode pendurar ela e tal, ela tem bastante resistência, né? É, mas na verdade ela segura um pouco a umidade, né? Ela quebra um pouco do sol, né? Porque aqui não tem sombrite, né? E ela quebra um pouco do sol das plantas que estão mais para baixo, né? Então ela serve para segurar um pouco da umidade, de enfeite também, é muito bonita. E ela é muito resistente. Por exemplo, ela dificilmente ela vai pegar uma doença, ela é muito resistente, né? E também ela sim, se você não molhar muito também, não vai ter muitos problemas com ela, né? Mas ela pode ser molhada todo dia. Ela fica pendurada, não precisa plantar, não precisa substrato, nada. Você pode colocar de enfeite no vaso, pode colocar nas árvores, né? Ela é muito bonita, né? É uma espécie de bromélia, né? Mas da família das tilândsias, né? Do gênero das tilândsias. E é legal, eu gosto delas, acho que o ambiente fica bonito, né? Eu gosto assim de colocar de enfeite, ó, junto com outras bromélias também, ó. E elas ficam bonitas, o ambiente fica legal, né? Dá um ambiente bonito, ó. Olha que show. Elas dão um destaque, né? Parece uma selva, né? Então é isso daí, é só isso que eu queria deixar mesmo, pra mostrar que elas são... Que elas não faz mal nem faz bem também, né? Na verdade, elas... Ela ajuda a segurar um pouco da umidade. Tem várias espécies, aqui eu tenho duas espécies aqui, né? Eu tenho uma que veio da região da Itália, que é essa mais branquinha aqui, né? E tem uma brasileira nossa, que tem no estado de São Paulo, né? No Brasil, que é essa daqui, que ela já é mais fininha. A diferença das duas é um pouco grande. Tem a prateada, né? E a esverdeada, ó. E essa mais branquinha aqui, ela veio da região da Itália. E essa daqui é a nossa brasileira, né? Essa veio importada. A multiplicação dela é feita por divisão. Você pode ficar dividindo elas, né? Eu tenho algumas toceiras ali, ó. Olha o tamanho daquela toceira que tá lá na parede. Aqui lá eu divido, eu faço umas 30 dessa, né? Nesse tamanho aqui, ó. Faço umas 30. E também pode ser cronado em laboratório também, né? Mas assim, dividindo assim, elas vão crescendo. Ela dá uma florzinha bem pequenininha, verdinha, que quase não dá pra ver, né? Mas ela floresce também. Mas é uma ou outra, assim, no meio, assim, ó. Difícil, eu vi uma vez só flores dela. Mas ela dá uma florzinha. Pensei que era aqui, mas não é. Então é isso daí. Essa é sobre as tilândsias, ó. Olha que show. Olha como que fica legal. Como que elas enfeitam. Muito bonitas, né? Eu ganhei um pouco de uma amiga minha. Que tem no sítio dela, ó. E eu tô dividindo elas, tá? Dividindo essas toceiras aqui pra passar pro pessoal também. Quem quiser, só entrar em contato. Beleza, pessoal? Obrigado. Tchau, tchau.